Pessoal, tudo bom com vocês? Bom, hoje eu vou ensinar vocês a fazer um slime com cola de isopor. Então, vamos começar. Então, gente, você vai começar colocando a cola em um potinho, ó. Colocar toda a cola aqui dentro. Então, gente, ó, depois de colocar a cola aqui dentro, você vai pegar amaciante ou sabão em pó com água, tá? Colocar bem pouquinho e mexer. Ó, gente, vai misturando. Tá ficando Até virar, já tá virando já. Gente, virou a moeda. Eu posso brincar? Já virou, gente. Ó, é muito simples. Aí depois, se você quiser, você pode colocar bolinhas de isopor. Eu vou colocar pra ficar legal. É pra quê? Pra ficar legal. Eu também quero brincar. Olha. Gente, que legal. Olha só isso. Eu também posso brincar? Ó. Aí depois, gente, você tem que deixar escorrer a água, tá? Então, gente, ó, ficou assim. Então, gente, ficou assim, ó. Ficou muito legal. Gente, ela ainda não tá no ponto mesmo, ó. Porque tem que ficar mexendo nela. Mas ela tá bem legal, ó. Aí eu vou ficar mexendo nela pra dar o ponto. Então, gente, ficou assim, ó. Ficou bem legal. Ó. Então, se inscreva no canal, deixe seu like.